Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim, viu? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. E eu tô aqui começando mais um vídeo com vocês aqui pro canal. Gente, hoje tá bem friozinho aqui. Já tá assim, aquelas manhãs geladas, né? A noite também fez bastante frio. E então já vou abrir aqui a temporada de café cremoso, gente. Eu amo aquele café cremoso, já tem receita aqui no canal, mas eu vou fazer com vocês de novo, porque sempre tem gente nova, talvez vocês ainda não viram, né? Então, assim, é um café cremoso bem facinho de fazer, faz na batedeira. Vou mostrar ali para vocês, já separei os ingredientes. Então, assim, fica muito bom. Se você ainda não fez, experimenta aí, porque é super fácil e super gostoso. E no friozinho, assim, né? Uma bebida bem quentinha, bem cremosa, gente. Nossa, é tudo de bom. Mas então, se você chegou aqui pelo conteúdo desse vídeo, ou se já me acompanha e ainda não se inscreveu aqui no canal, tá esperando o quê? Aproveita, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para receber notificação toda vez que eu postar um vídeo novo e vocês ficarem por dentro de tudo que tá acontecendo por aqui. Deixa o like para mim agora bem no comecinho do vídeo, que é pro YouTube entender que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. E se você puder também já deixa um comentário, sua opinião, sua sugestão e compartilha esse vídeo com alguém que você sabe que gosta desse tipo de conteúdo, tá bom? E se você não me segue lá no Instagram, vou deixar meu Instagram passando aqui embaixo e o link na descrição do vídeo. Corre lá para vocês estarem me seguindo, tá bom? Que aí vocês vão estar me acompanhando lá em tempo real. Quero pedir para você também, se ainda não me segue no meu Instagram de promoções, achadinhos e promos da Tati, segue lá também, gente. Link vou deixar na descrição, que aí fica mais fácil. Terminando o vídeo aqui, vocês clicam lá no link e já começa a me seguir lá, que eu tô passando, que eu tô postando bastante promoção por lá também. Bastante coisinha fofa para as meninas aí que gostam de fofuras, tá bom? Fica ligadinho lá. Mas então, como eu costumo dizer, chega de papo e bora pro vídeo. Separei então aqui ó, os ingredientes. Eu vou estar usando esse café solúvel, gente. Eu peguei o descafeinado, mas pode ser o normal, tá? Então é um pacotinho de café solúvel. Ele é de 50 gramas. Eu peguei esse da Três Corações, mas vocês podem pegar a marca que vocês quiserem, tá? Vou estar usando também uma xícara de água quente. Tem que ser quente, tá? E uma xícara e meia de açúcar. A receita original pede 2 xícaras, mas eu acho que com 2 xícaras fica muito doce, então eu tô colocando aqui 1 xícara e meia. Se você também quiser pôr menos, pode pôr 1 xícara, tá? Aí fica a seu critério. Mas então vamos preparar lá essa bebida maravilhosa. Então aqui na batedeira, gente, eu vou colocar o açúcar, a água e o café. E vou bater aqui, gente, por mais ou menos, eu acho que uns 10 minutos. Aí eu venho falar certinho para vocês, porque eu nunca marco o horário, o tempo certo, sabe? Eu vou fazendo meio que a olho, mas aí como eu tô passando a receita para vocês, vou ver aqui quanto tempo vai demorar, mas é só bater, tá bom? E ficou prontinho o nosso café cremoso. Vou abrir, vou levantar aqui para vocês verem, tá? Como é que fica bem cremosinho e rende muito, ó. Tá vendo que deu bastante? Olha isso, gente. Parece até uma cobertura de bolo. Não parece? Que delícia. E aí a gente tem que eu bati por 10 minutos no total, tá? E agora a gente tem que pôr num potinho com tampa bem fechadinho e levar pro congelador, tá? Tem que deixar congelado. A hora que vai usar, a gente pega, porque senão, gente, não dá certo. Ele derrete todinho, Olha tá? só, gente, que delícia que fica. Então, vou colocar aqui, ó. E agora, gente, só levar pro congelador, tá? Aí, a hora que a gente for usar, a gente tira e coloca no leite bem quentinho. E hoje eu vou fazer meu leitinho aqui na prensa francesa, tá?
A prensa francesa, gente, a gente pode fazer café e pode fazer o leite cremoso. Eu nunca fiz café, confesso, tá? Eu comprei ela pra deixar só pra fazer o leite mesmo. É conhecida também como cremeira. Pra que que ela serve? Ela serve pra gente... Eu vou mostrar direitinho como é que funciona. Vou mostrar aqui usando, né? Mas ela serve pra deixar o leite mais cremoso, tá? Então, o que que a gente tem que fazer? Eu já esquentei leite aqui. O leite tem que estar quentinho, no caso, porque eu vou fazer uma bebida quente, né? Se você for fazer bebida gelada... Aí você põe o leite gelado, aí tem que ser bem, bem gelado, tá? Não pode encher muito, porque ela vai dobrar, o leite vai dobrar de volume, né? Então a gente põe aqui, ó. E a gente vai fazendo assim, ó. Que é pra esse leite, pra entrar bastante ar, né? Ele ficar bem aerado e ficar cremoso, com bastante espuma. A gente faz aqui, ó. Tá vendo que ele já tá assim, dobrando de volume? Aí vou deixar ele no cantinho agora. Vou pegar aqui minha caneca, gente, ó. E vou colocar o café cremoso que eu acabei de fazer, tá? Vou pôr 2 colheres porque eu quero ele bem cremosinho, tá? Vou pôr aqui pra vocês verem melhor. A gente abre aqui, tá vendo? Tá bem quentinho. E olha como que ele já ficou bem consistente. Olha só, a cremosidade, gente. É só leite, ó. Lógico, né? Que não vai mudar o sabor, né, gente? E ó, que delícia que fica. Mas olha a consistência, né? Não muda o sabor, mas a consistência fica perfeita. E aí, vocês estão vendo que vai descendo o leite, vai subindo o creme, vai descendo o leite. E aí, o que que eu gosto de fazer? Eu gosto de dar uma mexidinha, não muito, porque eu não quero que perder essa espuma aqui de cima, tá vendo, ó? Aí, agora, pra ficar bem ruim, gente... Eu vou pôr chantilly. Olha só. Que delícia. Olha isso. Peguei uma paçoquinha e amassei ela, ó. E vou jogar aqui por cima. Olha só, gente do céu. Vocês vão ficar babando aí, não vai? Eu vou pôr agora, gente, calda de sorvete. Ó. Fala pra mim se tem como ficar ruim. Não tem, né? Pode pôr palitinho também, tá, gente? Aqueles palitinhos de sorvete, mas eu não tenho. Vou pôr Kit Kat. Olha isso. E um canudinho aqui pra finalizar. Gente do céu, olha que delícia! Agora fala pra mim, gente, se tem como ficar ruim. Eu vou experimentar aqui com vocês, porque o leite tá quente, ó. O chantilly tá derretendo, meu Deus. Gente, olha só, que delícia. O chantilly tá derretendo, porque tá quentinho, né? Vou experimentar. Meu Deus, tá muito bom, ó. Que delícia. Thank you.
só posso dizer para vocês, façam. Vocês vão amar, gente. Se você não tiver o chantilly, né, faz aí só o café cremoso com leite. Se não tiver a prensa francesa também, faz aí só o café cremoso com leitinho normal, que vai ficar muito bom. Mas se você tiver a prensa e o chantilly, então, aí fica maravilhoso. Gente, essa prensa é baratinha. Eu paguei, acho que foi R$30. Eu vou deixar o link pra vocês, tá? Caso alguém tenha interesse, porque, ó, fica muito bom. Peguei até uma colher aqui agora, ó, pra me comer esse chantilly aqui, ó. Ó, que delícia. Maravilhoso. E com esse friozinho, nada melhor do que uma bebida bem quentinha, né? Aí, deixa eu mostrar pra vocês, gente. O chantilly que eu usei é esse daqui, tá? Ele é bem gostoso, esse da Flashman. Já vem prontinho, é só agitar, tá? Mas você pode fazer também aqueles que tem que bater na batedeira ou com creme de leite fresco, tá bom? Eu achei esse daqui mais prático. E graças a Deus, terminei aqui de lavar aquela loucinha, pia em ordem, ó. Nossa, dá uma paz, né? Mas então, bora lá dar sequência aí nesse vídeo. E deixa eu mostrar pra vocês, gente, como é que tá o tempo aqui. Não sei se tá dando pra vocês perceberem, mas tá garoando, ó. Parece que vai esfriar, não tá muito frio ainda não. Mas, ó, tá bem nublado o tempo, viu? Gente, aquela plantinha que eu mostrei pra vocês, né, no outro vídeo, que eu tinha feito uma limpeza nela, olha, já tá cheia de brotinho. Trouxe ela aqui, ela tava lá na cozinha, tá? Ó, cheia de brotinho, então ela tá gostando. Eu ia trocar a terra, nem vou, porque já que tá brotando assim, é porque ela tá gostando, a terra tá boa. Aí só trouxe ela aqui agora pra dar uma lavada, um banho nela, né, e vou pôr ela lá na sala agora. Aí mostro pra vocês, tá bom? E, gente, olha só esse colar de rubi como tá maravilhoso, gente. Cheio de florzinha. A coisa mais linda. Olha que linda, gente. Essa folha da costela de Adão. E olha essa calanchoe, gente. Como tá linda. Amarelinha, ó. Coisa mais linda. E vocês não acreditam, mas eu ganhei mais planta, ó. Ganhei essa daqui. Olha que bonita. Ela dá uma florzinha branquinha muito linda. E ganhei essa daqui. Meu amigo Marcelo que me deu. Ele falou o nome agora. Eu esqueci. Eu vou deixar passando aqui embaixo o nome, gente. É uma folhagem bem bonita. Ele me deu um sacão cheio. Tá vendo, ó? Aí eu vou replantar ela, agora eu não tô tendo vaso pra colocar. Vou ter que ver aqui um vaso. Na verdade, eu acho que eu tenho, mas não sei onde que eu coloquei. Mas eu vou procurar esse vaso grande pra tá plantando, porque ela é bem bonita, ó. Olha só. Ó, essa mocinha já tá de banho tomado. Aí vou deixar ela secando aqui, escorrendo um pouco, né? E levo ela lá pra baixo, vou pôr ela na sala e mostro pra vocês. E a minha pileia tava tão bonita, gente, eu não sei o que tá acontecendo com ela, ó. Ela tá começando a amarelar as folhas, os passarinhos então que ataca aqui, eu comendo ela. Depois eu vou dar uma olhadinha aqui que eu vou fazer. Gente, olha isso aqui. Eu falei que tava chovendo, parecia que ia esfriar. Olha o sol resolveu dar as caras. Olha só, tá uma barulheira aqui, gente, tem um vizinho aqui mexendo com serralheria. Olha só. Então, vocês desconsiderem o barulho aí. Mas olha só, o sol que já tá aqui. Em 5 minutos, veio esse sol.
Ó, então a chuvinha não durou muito. Gente, e teve um vídeo que eu postei aí organizando meus jogos americanos de crochê. E vocês pediram, né? Teve uma inscrita que pediu, Tati, mostra esses crochês. É, eu não sei o nome dela, gente, porque ela tá usando o YouTube do filho dela. Amiga, então se você estiver vendo esse vídeo, deixa pra mim seu nome aqui nos comentários, tá bom? E me desculpa aí, porque ela até comentou comigo outro dia. Em algum vídeo, gente, ela comentou, né, que ela tava usando o YouTube do filho dela. Só que, o que acontece? Eu não achei o comentário, que eu queria até falar o nome dela aqui, mas eu não tô achando. Então, amiga, se você estiver me assistindo, deixa pra mim aqui nos comentários, tá bom? Olha só. Separei aqui, gente, os crochês que eu tenho. E aí, eu tenho alguns, já falei pra vocês, né, que tem quatro, alguns que tem dois, alguns que só tem um. Então, vou mostrar pra vocês. Esse daqui eu ganhei. Acho que foi presente de aniversário. Eu não lembro se foi aniversário ou Natal. Mas uma amiga minha que me deu, ó. E ele é bem bonito. Eu amo, amo. E é coloridinho assim, tipo no tie-dye, né? Nossa, eu acho ele lindo. Perfeito. Combina com tudo, né, ó. Então, esse daqui eu tenho quatro, tá? Esse daqui eu ganhei também de uma amiga minha. E ela me deu... Gente, eu nunca pensei em ter um jogo... vermelho, vocês acreditam assim, nesse tom, sabe? Mas depois quando ela me deu, que ele é tipo um vermelho, puxado um pouquinho pro laranja, aí quando ela me deu, assim, eu achei tão bonito, que eu falei, gente, se fosse pra eu comprar, eu não compraria, mas fica tão bonito nas mesinhas, sabe? E ó, esse daqui também são quatro peças, tá? Esse daqui eu comprei, esse amarelinho, já tem muito tempo, ó. Então, esse daqui só tem duas peças. E esse daqui, o legal dele, que veio dois porta-guardanapo e dois porta-copos. Confesso que esses porta-copos é muito difícil eu usar. Mas os porta-guardanapos, de vez em quando, eu tô usando. Então, assim, fica linda a mesinha amarelinha. Aí, tenho esse daqui, né, rosinha com verde aqui, que eu já falei pra vocês, que eu que fiz. Esse daqui, eu tenho dois. O outro tá lá na lavanderia. Né? Então, esse daqui são dois. E tenho esse daqui que eu comprei. Esse daqui é um vinho. Esse daqui é um só, tá? Mas eu acho ele bonito também. E esse daqui, ele é tipo engomado. Ele é bem durinho, sabe? Mas ele é bonito, é uma cor bonita. No vídeo, ele tá meio desbotado, mas pessoalmente ele é mais bonito. Aí, aqui também tenho esse daqui também que eu comprei. Esse daqui são quatro peças, porém, o que que eu pedi pra menina fazer? Que aqui é uma moça que faz aqui por encomenda. Eu pedi pra ela fazer dois mais claros e dois um pouquinho mais escuros, porque aí eu tinha mais opção, né? O dia que eu quiser usar o claro, eu tenho. O dia que eu quiser usar escuro, eu tenho. E também, se vir alguém aqui em casa, tipo, se for quatro pessoas, dá pra gente fazer esse tom sobre tom, que fica bonita a mesa também. Então, por isso que eu pedi dois de cada, tá? Porque senão, né, se for pra gente, tipo, se eu fosse ter quatro de cada, aí fica caro, né? Não dá pra gente, a gente que quer ter bastante, a gente tem que ir procurando essas alternativas. Esse daqui é maravilhoso, gente, ó. É verde, com essa cor no cru e esse douradinho aqui, ó. Então, eu costumo usar ele muito fim de ano. Eu uso no ano todo, né? Mas fim de ano, por causa desse dourado, fica uma mesa linda. Sabe? Acho que vocês até já viram eu usando aqui. Não sei se vocês lembram, mas eu uso bastante ele. Esse daqui, gente, confesso que eu acho que é o meu preferido. É esse de melancia. Eu também vi no Instagram aí, só que a moça, nossa, tava cobrando caríssimo. Aí, eu fui pedir pra uma menina que faz o crochê aqui. Né, que faz crochê aqui perto de casa, pra ela fazer pra mim, aí mandei a foto, né, ela fez bem parecido, e ele é lindo, ó, ele é tipo imitando a melancia, né, ó, muito bonito, muito delicado. Esse daqui eu tenho quatro, tá? Esse daqui acho que eu nem falei, né, esse aqui eu tenho dois, não lembro mais se eu falei, mas esse aqui eu tenho quatro. E aí aqui, gente, eu tenho esse daqui, ó, tenho esses porta-guardanapo, que são dois. E tenho esse daqui. Esse daqui, só tem um aqui, porque o outro tá na sala. Depois eu vou mostrar pra vocês onde é que tá. Então, esse daqui eu tenho dois. Esse daqui também foi uma outra amiga minha que faz crochê que fez pra mim. E esse daqui também eu tenho dois. Esse daqui também eu acho lindíssimo. Ó,
Muito bonito esse detalhe, né? Essa combinação de cores, ó. Esse também eu tenho dois. Eu vou lá na sala para mostrar para vocês onde é que estão. Então, ó, um fica aqui na sala, né? Aqui no nessa mesinha lateral que eu deixo aqui do lado do sofá, ó. Então, eu coloquei aqui para pôr esse vasinho de planta em cima. Ó, então eu gosto assim, acho que fica bonito. E eu tenho um outro aqui, gente, que esse daqui, vou tirar aqui para vocês verem. Esse daqui eu só tenho um mesmo, tá vendo? Aí eu deixo aqui com essa plantinha em cima, ó. Eu acho que fica bonito. A plantinha tá pedindo socorro, né? Tá murchinha, coitado, ó, precisa aguar. E o outro tá ali, ó, nesse cantinho, tá vendo? O outro que faz parzinho com aquele que eu mostrei para vocês. Então são esses que eu tenho. E tava esquecendo, esse daqui, gente, que é aquele que eu fiz, né, que eu falei para vocês, fica aqui na lavanderia, ó. Então eu deixo ele aqui em cima da lava-louça, sabe? Ó. Com essa botinha, acho que fica bem bonito. Mas então são esses os crochês que eu tenho aqui em casa. Quero saber, vocês também gostam de crochê? Deixa para mim aqui nos comentários, tá bom? E deixa eu mostrar para vocês, gente, como é que tá o quarto, ó. Permanece aqui a cama do Mickey, né? A roupinha de cama do Mickey. Ó, só que dessa vez aí eu tirei aquelas outras almofadas de coração, aquela almofada baguete, coloquei essas daqui. E o lençol ali, coloquei aquele no grid, né? E aí tô usando também, ó, ele do lado, do outro lado, do avesso, né? Porque eu já falei para vocês que ele tem dois lados. Tem esse daqui e tem esse daqui, que é aquele que eu mostrei para vocês no outro vídeo, que é tipo um gibizinho. Então ficou assim. Essa daqui já tá uma caminha mais simples, né? Mas eu achei que tá bonita também. Vocês gostaram? E aqui, gente, ó, graças a Deus, tudo limpinho, já passei aspirador, já passei o mop, já tirei poeirinha, tá? Então assim tá bem limpinho, bem gostoso, ó, do jeitinho que a gente gosta. E aqui também, ó, tudo limpinho, organizado. Se sair conversa de fundo aí, gente, é porque meus vizinhos, assim, eles ficam quietinhos. Mas a hora que eu pego pra gravar alguma coisa, gente, eles começam a conversar. Acho que eles falam, Tati tá gravando o vídeo, vão aparecer lá no vídeo dela. Mas enfim, gente, ó, tudo limpinho, tá? Eu não sei se eu já mostrei, mas se eu mostrei, vou mostrar de novo. Gente, essa foto aqui é a minha foto preferida, ó. É a minha mãe, no colo da minha mãe, a minha irmã e eu. Tá vendo? É, minha irmã nessa época tinha 2 anos e eu tinha 3 aninhos. Olha só que linda que é essa foto. Nossa, sou apaixonada por ela. Aí aqui tem uma outra foto, ó. Eu de vestido amarelo e a minha irmã de vestido vermelhinho aí, ó. Aqui eu acho que a gente. Eu acho que eu tinha uns 5 anos, mais ou menos. Minha irmã tinha 4. A diferença entre eu e minha irmã é de 11 meses só. E coloquei, gente, a plantinha ali que eu falei para vocês, ó. Que linda que ficou. Eu gostei, vocês gostaram? Chega mais pertinho. E olha só como eu falei para vocês. Ela tá cheia de folhinha nova, tá vendo? Ó, ali atrás. Tem bastante folhinha nova. Parece que ela gostou aqui de casa, né? Tá bem bonito. Depois ela vai crescendo, vai ficar pendente, né? Vai ficar muito bonita aí. Vamos ver se ela vai se adaptar nesse lugar, né? Mas ó, eu gostei bastante. E é com essas imagens que eu venho finalizar o vídeo de hoje. Quero agradecer a você que ficou comigo aqui até o final. Muito obrigada pelo carinho, viu? Um beijo, fiquem com Deus, tchau, tchau e até o próximo vídeo.